Começo do ano, a gente está sem fazer nenhum tipo de amistoso, tá treinando só entre a gente. Campeonato brasileiro, eu acho que foi puxado, a gente teve pouquíssimo tempo de recuperação, pouquíssimo tempo de trabalhar, mas eu acho que mais uma vez a comissão técnica teve a cabeça e teve, enfim, como já mostrou ao longo desses 9 anos, que conhece os seus jogadores. Né, e fala comissão técnica, Bernardo, nome de toda a comissão técnica. Eu acho que eles souberam extrair da gente o melhor nesse momento, que não é nem perto do que a gente pode e deve estar, né, nas finais da Liga e no Campeonato Mundial. Mas eu acho que o jogo foi um jogo pesado, onde a gente começou enfrentando muito o bloqueio deles, que é um bloqueio, como eles mesmos falaram, das melhores escolas de bloqueio do mundo. E depois a gente voltou, né, com a cabeça melhor depois do segundo set e teve uma tranquilidade melhor para saber levar o jogo e fazer valer um pouco a experiência de jogar dentro de casa. Amanhã, como eles falaram, vai ser bem mais difícil, porque eu acho que eles vão forçar o saque, independente dos erros que eles falaram. Eles, na minha opinião, eles sacaram, acho que eles quebraram bastante o nosso passe, não foi, nosso passe não chegou, não vi ainda, mas não chegou acho que nem perto do que
do que é o ideal a ser. E tem que consertar isso com certeza para amanhã. É uma estreia, o time começou meio tenso, eles abriram logo o início do set com alguns erros nossos, né? E a gente sabia que a gente precisava para jogar com o time da Bulgária, que é um time de força, saque, bloqueio, né? A força física, vocês que tiveram na quadra viram hoje, né? A potência física dos caras é enorme. Então era importante que nós jogássemos com inteligência, né? Com velocidade. Mas para isso você precisa, para os seus golpes saírem tecnicamente, você precisa estar bem, você precisa estar entrosado, você precisa estar com todos os mecanismos bem azeitados, assim. E nós estamos ainda muito no início. Se nós olharmos, acho que o que mais falhou ainda foi a questão do nossa virada de bola, nosso contra-ataque. O Leandro tem um percentual abaixo do que pode render, né? O Murilo foi o melhor nesse aspecto, o Thiago não começou bem, depois melhorou. E o Murilo começou a se enfrentar ao bloqueio. Então, fizeram muitos pontos de bloqueio por mérito deles, pela capacidade, mas muito também porque nós enfrentamos de qualquer forma. Não é essa a forma de jogar contra uma equipe tão forte fisicamente, né? Quando você lutar com um cara muito forte, não tem que ficar trocando soco com eles. É importante que você trabalhe a bola, né? Enfim. E se conceda uma segunda chance. Você vai tocar uma bola bloqueio, volte, uma segunda chance de ataque é importante. E nós queríamos decidir muitas vezes. Mas o mais importante é que o time, apesar de não estar ainda bem, sacou bem. O treinador dele de 7 aces é um número significativo. Apenas 14 erros é uma relação boa. Para cada ace, né? Um para dois é bastante razoável. Para aqueles que não são acostumados com o voleibol, é um número bastante razoável. Agora, 24 erros para um ex só é muito pouco para eles. Eles são muito potentes nisso, por isso amanhã vão ter que. Eles certamente vão vir muito fortes nesse aspecto. Estreia, o time precisa se entrosar muito ainda, precisa melhorar em muitos aspectos, precisa se conhecer melhor. Né? E a gente vai ter. Espero que a gente consiga mais uma vitória, muito importante essa vitória amanhã. Então, hoje foi boa como resultado, mas a gente sabe que a gente tem que fazer tudo melhor amanhã também. Né, começando pelo nosso sistema de ataque, nosso bloco de defesa também pode melhorar, nosso saque pode entrar com mais continuidade. Então tudo isso pode acontecer, sabendo que vamos enfrentar um time ainda melhor amanhã, porque eles vão também chegar, né, mais condicionados, né, já jogados, conheceram mais o ginásio, mais um dia, isso é importante para eles. Então, e vamos ver que time a gente joga amanhã também. Pode ser que algumas mudanças sejam feitas, porque como eu disse, estão todos eles ainda chegando a uma forma. O Dante fez 4, 5 treinos com a gente, o Giba chegou depois, chegou contundido da liga. Então era importante que eu jogasse para que eles estivessem mais íntegros fisicamente, em mais condição nesse momento, para depois poder testar os outros jogadores.